Porra, velho. Fala rapaziada, beleza? WS Games, mais um vídeo aqui no canal. Estou de volta, galera. Hoje, dia 24 de setembro. Eu nunca mais havia gravado. Hoje é sexta-feira. E eu estava viajando e não estava conseguindo colocar a thumb, a capa no vídeo. E aqueles vídeos eu gravei todos há mais ou menos quase um mês atrás, que eu sabia que eu ia ficar fora. Mas agora eu tô de volta aqui no mapa do Mois Silva. Linha 5022. Tava louco pra jogar e vou estar jogando agora. Estou de volta, gravar aí nos novos mapas, gravar isso, tudo novo, novo aí pra vocês. Muito obrigado aos nossos inscritos. Na última vez que eu olhei tinha 90 inscritos, era pra mim ter olhado agora. Quando chegar em 100 inscritos, eu tenho um vídeo aqui muito bacana, galera. Gravei aqui com todo carinho do mundo, um vídeo muito bom. Então vamos nessa, tomara que não tenha travamentos aqui. O mapa tá bem bacana, acho que é mapa Jabaquara, não sei se é o nome oficial. Tá ligando a máquina e embarcando. Vamos embora. Sim, galera, eu tô jogando aqui na versão mais nova aí do Marcos Elias, né, na fase 3. Acho que é a versão 285. Eu baixei aqui. Porém, como meu celular não é dos melhores, não dá pra mostrar as novidades, né? Que são as luzes. O cara fica escondido atrás do poste, velho. Eu acho que é por aqui. A Silva, como sempre, arrebentando aí nos mapas.
poder lavar, vem um cara, velho. Desce. É certo, tem que respeitar. Obrigado. Será que eu peguei o caminho certo? Me lasquei, velho. Porra, velho.
Eita sacrifício. Perdi um tempão ali, velho. Ladeirona sinistra.
Vou seguir o fluxo aqui. Peguei o caminho errado, velho. Oh, meu Deus. Acelera aí, motorista! Passando sufoco aqui, ó.